E fechada até as vinte e duas horas de ontem, dia vinte e dois de dezembro. A gente vai dar início agora. Olá, Vina e Valdo Alisson da Rádio Vozão, no site oficial do clube. Vina, começou mais uma semana intensa de trabalhos, Carlos de Alencar Pinto, né, onde o Ceará agora vai enfrentar mais um adversário dificílimo, fora de casa, que é a equipe do Santos. O que focar nessa semana de trabalho no Ceará? O que preparar? Como se preparar para enfrentar essa equipe santista, que inclusive está na semifinal de uma Libertadores... Né, e que é, vem de uma derrota E quer, lógico, vencer Dentro do Brasileirão Bom, uma semana é, Assim como todas as outras né, Mas, óbvio Sabendo também que tem né, Uma data festiva Uma data importante, Natal Mas, né como é um ano De, de adaptação é, Já estamos adaptados Já sabemos que o que enfrentamos, o que queremos no campeonato, a gente sabe que vai ser um jogo difícil, né? independente é, do Santos estar é, tá na Libertadores, acho que o foco deles agora, sem dúvida nenhuma, é né? nesse jogo contra a gente, né? e a gente sabe da dificuldade, a gente enfrentou né? a equipe é, pelo Brasileiro, pela Copa do Brasil, sabemos da dificuldade que é jogar lá na Vila Belmiro, então... É focar, a gente sabe que é um jogo importante, é né? um jogo onde é, a gente vencendo, a gente consegue a mesma pontuação deles, então é um jogo de extrema importância para a gente, porque o grupo sabe tudo o que quer, então é focar, trabalhar, é né? claro que, que tendo essas semanas cheias, é, o Guto cada vez mais é, vai, vai lapidando a nossa equipe, acho que a gente já, já entende a forma como o Guto quer que a gente jogue. Mas tendo esse tempo de trabalho é o momento de, de, de acertar os detalhes. Futebol geralmente a gente é, sabe que, que é decidido nos detalhes, então a gente está procurando né, acertar esses detalhes aí para na hora do jogo ficar mais tranquilo e, se Deus quiser, sair com a vitória importantíssima. Eu desviana da Rádio Assunção AM620. Olá, Vina! Bom dia, tudo bem? Um abraço e uma excelente quarta-feira para você. Vina, é natural que um jogador sinta psicologicamente a perda de um pênalti e caia de rendimento dentro de uma partida. Contudo, no jogo de domingo, pelo menos aparentemente, isso não aconteceu com você. Como conseguiu lidar com o pênalti perdido diante do Fortaleza e manteve o nível de atuação para ajudar o Ceará a conquistar mais uma vitória no Campeonato Brasileiro na partida de domingo? Ah, mental, mental forte. Né? Saberia que, que, que nosso time é, tinha condições totais de, de sair com a vitória. Óbvio que, que mexe um pouco sim com o jogador. Né? Eu sou um cara ainda que me cobra bastante, sou um cara que, que gosta de fazer gols. Né? E ali seria um, um, um bom momento na partida. Porém, é, confiança total no grupo. O grupo também depositou né? muita confiança. Confiança, incentivo, principalmente no intervalo, né? a conversa que, que os jogadores e até mesmo o Guto teve comigo no intervalo foi fundamental para que eu voltasse para o segundo tempo ainda mais focado, mais ligado né? e podendo ajudar de outras maneiras a equipe. Então, é, coloco muito isso no mental, né? um mental forte, um mental é, vencedor. Óbvio que que, que eu sei que, que perdi aquele pênalti, mais um né? referente ao ao Felipe Alves, um, um bom goleiro, né? Mas bati da maneira que eu bato, firme, forte, né? Tem os méritos do goleiro, né? Mas isso, em momento algum me abalou é, na, na partida, né? Porque é, o mais importante é a vitória, né? E eu sabia e eu sabia que, que eu podia ajudar de uma outra maneira, né? E graças a Deus fui feliz dando passes aos meus companheiros, ajudando na marcação, né? Tentando ali inibir qualquer a atitude né do time adversário então fico feliz por isso é, e é isso é, é continuar trabalhando né pode ter certeza que eu vou trabalhar ainda mais pênaltis né, para quando acontecer os pênaltis eu não, eu possa estar tá fazendo e não perdendo Novamente, Evaldo Alisson da Rádio Vozão, no site oficial do clube. Vina, você tem números expressivos esse ano. São 18 gols e 16 assistências, além do bom futebol que você exerce dentro de campo. Gostaria de saber de você se você acredita que, é, com esses números, com o bom futebol que você vem jogando, né, e com os comentários que grande parte do Brasil fala sobre você. Se você acredita ainda chegar numa seleção brasileira, ainda vestir a amarelinha, que eu acredito que seja o sonho de qualquer jogador profissional. Eu queria saber do Vina? Se o Vina acredita ainda em chegar numa seleção brasileira? Bom, é o meu maior sonho, né? Eu sei que, que depende é, muito de mim, né? Mas sei que, que as pessoas que escolhem são competentes, as pessoas, os jogadores que lá estão. É, representando nossa nossa seleção são jogadores de, de qualidade, mas sem dúvida, né, é um sonho. É, vou procurar o máximo é, exercer meu bom futebol aqui no Ceará, né, o clube por qual eu represento. Para quem sabe um dia, se Deus quiser, né, eu conseguir esse, realizar mais esse sonho na minha vida. Eu desviana da Rádio Assunção AM620 mais uma vez. Vina, contra o Santos pela Copa do Brasil, você deu a classificação para as quartas de final da competição ao Ceará após marcar um golaço de voleio. Neste domingo, o duelo é pelo Campeonato Brasileiro. Como você avalia a partida na Vila Belmiro, tendo em vista o último jogo entre as equipes e também as pretensões delas. Dentro do campeonato brasileiro da série, é um jogo difícil, sempre muito difícil jogar lá na Vila Belmiro. A gente sabe que, que, que o Santos sempre tem uma, uma garotada né, que joga mesmo, tem personalidade para jogar, então a gente sabe que né, vai ser um jogo duro. Né, acho que os jogos que passaram contra eles, né, com certeza a gente é, vai levar as lições do que erramos, né, ver o que a gente acertou. É né, detalhe é como eu falei né com essa semana cheia é, o Guto com certeza né está priorizando muito esse jogo porque como eu falei né jogo onde a gente ganhando a gente né iguala a eles a pontuação então é o que a gente quer está subindo na tabela então é focar nesse jogo né é, a gente sabe que cada jogo é uma história então que a gente possa ir bem focado para lá para Santos para sair com a vitória Valdo Alisson da Rádio Vozão no site oficial do clube. Vina, todo o elenco do Ceará é muito qualificado, né? Demonstrou isso na, na Copa do Nordeste e demonstra isso no Brasileirão. Mas eu queria que você falasse a respeito de um setor específico, que é o setor defensivo. O Ceará tem dois zagueiros no top 5 em relação a bolas afastadas no jogo aéreo. O Thiago Panosai e o Luiz Otaf têm uma média aí de cinco bolas afastadas na parte do jogo aéreo. Isso é muito expressivo em cada partida. Também agora tem um lateral esquerdo, Bruno Pacheco, entre os cinco é, jogadores com mais minutagem no futebol mundial e o Fernando Praz. O, goleiro, o terceiro goleiro com mais minutagem também em campo no futebol mundial. Eu queria que você falasse a respeito desse setor defensivo e o que esses números expressam né, para todo elenco e também que você falasse a respeito né, desses jogadores, da qualidade que esses jogadores têm e que ajudam muito o Ceará nessa temporada. Bom, a gente tem a consciência que, que né, a gente se defendendo bem, é, as oportunidades lá na frente vão aparecer e. e... E a gente, né, nós ali da frente, estamos é, nos preparando para ter uma, duas oportunidades e colocar para dentro. Né? Então a gente sabe da qualidade da nossa, né, do nosso setor defensivo. Né? Óbvio que, que a gente tem a consciência que nosso setor defensivo já começa lá na frente. Né? Tanto eu, quanto o Kleber, seja é, Saulo, quem estiver quem jogando, a gente sabe né, que a gente tem que dar. É, o melhor ali para a bola já chegar, é, praticamente morta lá atrás, né, para eles não ter tanta dificuldade. É o que a gente procura, né? Mas óbvio que a gente sabe que que eles seguram a barra ali quando precisa. São jogadores de qualidade, eu já tinha jogado com o Thiago, né? O, o Luiz Otávio todos sabem, é um ídolo aqui no clube, né? Assim como tem o Brock, tem o Klaus, é, jogadores, o menino Lacerda, né? Jogadores que que, que também tem qualidade é como eu falei é como você mesmo também frisou né nosso nossa equipe é muito qualificada acho que esse planejamento que a que a diretoria fez para esse ano né as comissões técnicas que que passaram é, é justamente para isso né para aguentar um campeonato é, com nível maior né? a gente sabe que o campeonato brasileiro é um campeonato difícil né tem que manter a regularidade né é, falei da nossa zaga do nosso zagueiro mas nossos laterais também tanto os direitos quanto os esquerdos são jogadores de qualidade né e que dá sustentação ali para nós da frente né eles não só é, conseguem marcar bem mas também né quando eu falo sistema defensivo nós da frente é, ajudamos a marcar da mesma maneira que no sistema é, ofensivo são eles que começam nossas jogadas né então é, é um grupo é, é um todo é o que a gente está trabalhando né para fortalecer ainda mais o Ceará né, e a gente conseguir coisas grandes. Danilo Queiroz, Futebolês, Sistema Jangadeiro. Bom dia, Vina. Um prazer a gente estar conversando de novo nessa entrevista virtual. Vina, o Ceará já está com 35 pontos nesse campeonato brasileiro. Já é possível sonhar mais alto? Eu te pergunto qual seria o foco do Ceará após confirmar sua manutenção na Série A para 2021, que foi dito pela diretoria, começo de temporada, que esse era o objetivo número um: chegar lá aos 45, 46 pontos, confirmar a permanência, mas com 35, faltando 12 rodadas, ou seja, 36 pontos em disputa. Certamente vocês já podem visualizar algo a mais. Qual seria o foco após confirmar a manutenção? na Série a Qual o foco uh, do Ceará o foco teto vamos dizer o foco mais alto aí do Ceará para esse Brasileirão Vina bom primeiramente pezinho no chão né é, como você falou é, ainda falta 10 pontos né? para a gente chegar no no famoso 45 pontos então né com certeza eu nunca escondi isso sou um cara que sempre falo disso que nossa primeira meta Sem dúvida nenhuma é esse famoso 45 pontos né, para a gente livrar é, qualquer risco de rebaixamento Mas, óbvio né conforme as coisas estão indo é, a gente sabe que tem bastante é, rodadas ainda né a gente está perto dos 45 né mas a meta mesmo é 45 mas, óbvio né a gente é, pensa assim em sonha alto a gente sabe né que a sul americana está é, cada vez mais perto em relação a isso conforme você vai chegando aos 45 pontos a sul americana ela fica mais palpável, né, mais óbvio. A gente sabe também que tem muita coisa para acontecer, né. A gente sabe que que tem times brasileiros é, na Libertadores, tem a Copa do Brasil, pode virar um G8, né. Então, é, quem sabe também a gente possa pensar numa pré-Libertadores, uma Libertadores. Então, é pezinho no chão, é, é, buscando meta por meta. Para quem sabe lá na última rodada a gente está comemorando algo muito grande aqui no clube. Novamente, Danilo Queiroz, Futebolês, Sistema Jangadeiro. Vina, como é que você está avaliando a importância da partida de domingo contra a equipe do Santos, diante desse momento bom que o Ceará vive, da distância uh, do Ceará para o Santos, que é só de três pontos, e a gente olhando para a classificação, pela diferença. Né? O número de gols está igual, o saldo de gols: o Santos tem dois a mais. Uma vitória reduz um gol de saldo do adversário, aumenta um gol de saldo do Ceará. O Ceará vencendo o Santos, claro, teria que fazer um gol a mais que o Santos, passaria em número de gols, passaria também na classificação. Queria que você fizesse uma avaliação da importância desse jogo contra o Santos, domingo, uh, fora de casa. É um jogo importante, é como eu falei. A gente sabe que uma vitória a gente iguala a pontuação, a gente cada vez mais vai estar perto dos 45 pontos, então é um jogo de, de extrema qualidade, extrema importância. A gente sabe também que nossa equipe é uma das melhores visitantes, então que, que a gente possa prevalecer isso, continuar pontuando fora de casa, é um campeonato difícil. A gente sabe que, que, que com tudo isso é óbvio que que né, não precisa ficar sendo repetitivo de, de não ter torcida a gente mas a gente está adaptado a gente sabe né como eu falei que é muito difícil jogar na Vila Belmiro por mais que não tenha torcida né é o campo deles é onde eles jogam onde eles treinam então que a gente é, tenha a consciência que é um jogo né, de extrema importância né o último do ano, né, um ano atípico, que a gente possa fazer um grande jogo lá, né, assim como é, a gente vai passar né, um Natal melhor e ganhando o Clássico, que a gente possa é, fazer um grande jogo lá, ganhar o jogo, né, para a gente passar também uma virada de ano aí tranquila, para daí depois sim pensar no restante do campeonato. Mais uma vez, Danilo Queiroz, Futebolês, Sistema Jangadeiro. Vina, o Natal dessa vez diferente, né? Vocês uh, tiveram treinos pela manhã e vão ter o um restante da semana, até para ter um pouquinho mais de tempo com a família. Uh, vão passar a uh, véspera ali para o dia de Natal, com condição de passar em casa, vão passar em casa com a família, mas no dia 25 já tem viagem a São Paulo. E depois a Santos, ou seja, vocês viajam em pleno Natal. Vale a pena ter esse Natal mais curto com a família para priorizar os objetivos do Ceará, os objetivos profissionais? Queria que você falasse dessa questão do Natal. Você já é um cara experiente, muitos natais como profissional, e esse ano uma situação diferente, porque teve aquele período de pandemia, então o Natal não é de férias. Queria que você av avaliasse as situações que cercam esse Natal e se vale a pena mesmo deixar esse momento uh, em família para priorizar nesse instante as questões profissionais de vocês, óbvio, e do Ceará também. Bom, como eu falei, é um ano de, de adaptação, né? É, pela primeira vez, óbvio. Né? Vou estar trabalhando no, no Natal. É, mas, assim como ao longo do, do, do ano, né? a gente tem tantos feriados, é, aniversários de pessoas importantes, de familiares, que a gente é, não pode estar junto, que a gente está trabalhando. Então, né esse ano será é, dessa maneira no Natal. Né? Mas é, é ser profissional. É óbvio né, que, que, como eu falei, assim como a gente ganhou o Clássico, passou um Natal tranquilo, né, vai passar um Natal tranquilo, por mais que seja por pouco tempo, que a gente possa fazer um grande jogo lá contra o Santos, conseguir essa vitória importantíssima, né, para a gente passar daí um final de ano mais tranquilo também, que a gente sabe que, que, que o período né, até o próximo jogo vai ser um pouco maior, então vai dar para aproveitar um pouco mais a família. Então, é esse pensamento que, que eu tenho certeza que todo grupo tá, o grupo está, o grupo está focado. Né? Mas é como eu falei, adaptação. Eu sou um cara que, né? aí eu falo mais por mim, particularmente, eu sou o um cara que, que não estou nem pensando muito né? nessa questão, porque, como eu falei, a gente, é, ao longo do ano, aí, vai passando por, por feriados, por, por datas importantes, né? mas, geralmente, a gente está trabalhando, a gente está treinando, a gente está concentrado, a gente está viajando, jogando. Né, então é isso. É, eu amo futebol, né, amo viver isso daqui. Né, e, e, e claro, a gente sabe que, que é um ano atípico. Mas como eu falei, a adaptação: a gente é, adaptou já muito bem né, a esse novo, essa nova rotina. Né, espero que, que em breve aí, é, volte tudo ao normal. Mas, enquanto isso, a gente tem que ser profissional e, e quando entrar em campo, a gente é, procurar honrar a camisa do Ceará. Obrigado, Vina. Obrigado a todos que participaram. Boa.